Tá pronto aí, Bruno? Queremos bater em você. Tô louco. Tô dando ok de vocês aí. Eu tô acostumado já. Já ouviu falar de Narset Group Hug? É aqui, cara. Pode ficar tranquilo. Aqui vai ajudar todo mundo, sabe? Eu vou. Vamos lá. Vai. Bom, Alessandro, segue o baile. Beleza, vamos começar com uma jogada épica aqui. Opa, deixa eu comprar minha carta primeiro, né? Manda vai! Olha só o ringue. Vamos lá, então. Vamos pro draw aqui. Eu vou jogar uma paisagem infinita virada. E passei. Ok. Dando draw. Montanha, passei. Passei com 7 cartas na mão. É, eu tô com 7 cartas na mão. Tá com 6. Drauzitio. Manda só o ringue, senhores. Ih, já sabemos que focar, né? Eita, mano, só. Ô, louco! Eu tô passando com 5 cards na mão, vai lá. Mana. Mapa do tesouro! E passei. Cozinha aqui. Mana. Passei, né? Vamos lá. Vamos lá. Tchau. Opa, uma planície, tô pagando 2, sinete. Eu tô passando com 6 cartas. Eita, olha lá, olha lá, olha lá. Ah, gente, é o sinete, é o sinete. Cadê o board wipe? Eu nem tenho. Acho que é o Henrique agora, hein? Já comprei. Tô vendo o que eu vou aprontar. Juntou isso que tô fazendo um Goblin Pile Driver. Nossa. Proteção contra azul. Contra azul que ninguém tá, só tem o Narset, né? Então. já sabe, né? Isso aí você manda pra lá. Eu... Tem, passei, pode ir. Eu viro, na manutenção ainda, eu uso meu mapa. Bota um marcadorzinho. Aham, queria carta. Marcador, mana, sinetinho e passei. Senhor amado. Rapaz! É, rapaz. Trauzinho. Vou baixar uma planície aqui. Vou passar, né? Eu sou humilde. Oh, tranquilo, então. Não tenho pedra de cana, tô aqui, ó. Só... Tap, tchau. Não, passei com... Tô fazendo uma montanha e... 7 cartas. Passando, com 6 cartas na mão. Ok, untap. Keep. Drauzitio. Por 2, 3, estou fazendo Matrona Goblin. Nossa. Quem vem? Matrona, eu não lembro o que que faz. Ele, você pode... Ela tutora, mas eu não me lembro se coloca na mão ou se coloca no topo. Coloca na mão. É na mão? Essa carta, quando saiu, tinha pouco Goblin ainda no Magic, então ela não era grande coisa, tá ligado? Nossa, tá. Mas esse tempo foi passando, esse bicho foi ficando forte. Quer ver que era a próxima? Ah, se for a próxima. Não, eu vou ficar muito de cara. Já aconteceu isso comigo. Fiquei mó triste. Cadê essa porra? Passei aqui e não vi. Menos mal que não era o topo. Se fosse o topo, eu ia ficar muito de cara. Posso puxar Blood Moon aqui? Não, né? É, eu acho que não, né? Meu deck só tem dinheiro básico. É o meu também. Depende, cara. Se você deixar eu rampar mais uma mana, eu deixo você puxar Blood Moon à vontade. Pegou outro goblinzinho tutorador ali. Claro. Cortei aqui já. Tá aqui, ó. Goblin recruta, senhores. Uhum. Pra mão. Combate.
Delta Bravo. Um. Manda. Tomei. E passei, senhores. Vamos lá, vou repetir a jogada lá, né? Vou dar o mapa aqui no, na manutenção. O que que o mapa faz? O mapa... Ele paga um, vira da Scry. Se tiver três ou mais marcadores de landmark, depois ele pode estourar e transformar. Maravilha. A transformação eu não lembro o que faz. Aí o Velberan... A transformação, ele gera uma mana de qualquer cor. Passei. Baixei a Gisela. Ia lá. Aí eu posso virar, sacrificar um tesouro pra comprar uma carta. Beleza. Passou? Passei. É, no próximo turno ele vai fazer a Bruna. Com essas manas que eu tenho aqui, é bem difícil. A nossa dupla sertaneja, Bruna e Gisela. Que vira um bichinho. Bem tranquilo. Aí o outro anjo que se vire, né, cara, pra tirar. Pensar aqui. Eu já fiz trocentas partidas com esse deck que eu nunca consegui fazer a Brizela. Quanto que é a Gisela? 4, 3, voar, iniciativa, vínculo com a vida. Já tá fazendo conta, ó. O quê? Eu vou passar. Tá vendo quanto... Eu vou passar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo quanto que eu vou ganhar com a espada em arados? O que, que é? Não vai gastar minha espada em arados ali. Pior que eu, por incrível que pareça, eu não tô com espada nesse deck. Como assim? Não tô. Tô passando com 7 cartas na mão. Ih, lá, rapaz. Ele tá zicadinho ou é impressão minha? Cara, que isso, gente. Tô guardando pra alguma coisa. Muito importante. Justo. Da counter com montanha? O que que é? Da counter com montanha. Ah, porque dá mesmo. É, vai, né? Tem counter em todas as cores. Tem counter em todas as cores. Por 3. Fazendo Arms Dealer. Pago um e uma vermelha, sacrifico um Goblin, dá 4 de dano na criatura-alvo. Vamos lá, né? Vamos... Tem um bicho voando ali, né? Uma Gisela. Iniciativa. É, sim, sim, senhor, a gente lembra. É, eu tô indo pra... patrona Goblin 1-1 no BR Miller e tô fazendo o Goblin Pile Driver atacar o Anar 7. Tomei 3, né? Exatamente. Já perdi um já. Daqui a pouco vem um board wipe pra arrebentar meus bichos mesmo, né? Então, atacar todo mundo. Aonde que tá de board wipe? Quem faz isso? Vai, flipou. Board wipe nunca nem vi. Não, e pior de tudo, cara, é que eu tô jogando eu de vermelho contra 3 decks que tem branco, né, cara? Tipo, nossa, é justamente que pariu, as coisas que se, né, que... Não, pelo amor de Deus. São... Você colocou o Vento de Abandono no deck, Bruno? Vento de Abandono? É. Não, porque eu não consegui achar. Porra, bicho. Aqueles tesourinhos... Pelo menos dá mana, pra dar terreno pra quem leva na cara. 4. Bem aplicado, é foda, velho. Eu não achei pra pegar aqui, cara. Cartinha lazarenta pra achar. Pô, é de Modern, né, cara? Modern Origins. Uhum. Cara, eu tinha na Celta, só que eu não consegui ir. Tava na loucura. Pera que eu tô pensando. Ai, ui. Virei tudo aqui e fiz a Xalai.
Hey, Shalai. Passei. Passou? No passe, eu vou pagar dois aqui e vou estourar a paisagem infinita. Eu sacrifico ela e busco dois terrenos que compartilham o mesmo tipo. Eu fiz um puta mistério pra ter feito isso na passada. Por isso que eu deixei dar a volta. Nossa, aqui. Nossa. É claro que a gente não reclamou desse misplay aí, né, cara? Né? Isso. Quinte, eu vou pagar 3 e vou baixar um Ghostly Prison aqui. Boa. Aí se resolver, eu passo com 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 6 cartas. Eu não jogo de azul, meu querido. Me resolve. Passei. Tô sem azul na mesa. Eu tô tudo tapado. Eu também. Passei. Eu sou tapado e tô tapado, não. Então... tá. Tô pagando 3 aqui. Tô baixando o fervor. E fervor. Passo com 7 cartas na mão. Putz, se eu conseguir um fervor desse foil de 7, vai ser um... Nossa, coisa linda. Entrando com 6 cartas. Draw. Tô fazendo uma land. Olha o Krenko vindo, moleque. Olha o Krenko vindo, moleque. Krenko vem como? Bolado. E o Krenko vem? Vem que vem. Caraca, com a Lotus, velho. Agora ninguém para na R7, hein? Que isso, gente? A R7 nem tá rodando. Você tá vendo que eu tô zicado aí? Fazendo comandante de guerra Goblin. Os Goblins têm o quê? Goblins têm haste e as minhas mágicas de Goblin custam a menos para serem jogadas. Só alegria. Putz, tem um Ghost de Prison ali, um monte de bicho, cara. Manda. Tá indo... 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você é louco. Passei. Tomei. O que a Shalai faz mesmo? Não... A Shalai, as outras criaturas, eu e Planeswalker, tem Hexproof. Aí eu posso pagar 6 manas, colocar um marcador +1/+1 em cada criatura que eu controlo. Maravilha. Maninha. É, vamos fazer a jogada ousada aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Estourei um tesouro. 8. A vacim! Putz! Porra! Aí fodeu. Eu vou atacar o Henrique, né? Que ele tá na frente aí agora. É só por isso mesmo. Tá 7 de dano. 7? Caraca, moleque. E você ganhou quanto? 4. Olha, viu? Essas coisas que deixam a gente magoado. Não é atacar, é ganhar vida. 4. E aí, eu vou passar. Vai passar, beleza. Daquele Ghost de Prison ali, tá? Não. Encantamento, que nem Ghostly Prison, propaganda, essas coisas, acaba sendo prejudicial pros outros também. Porque daí os oponentes não querem atacar o cara pra não gastar mana e atacar a gente, entendeu? Pagando 5? Tô baixando uma lira aqui. Fora a iniciativa, com a vida, os outros azuis que eu controlo recebem +1/+1 e tem vínculo com a vida.
Tomar Hoje banho. acaba o torneio aqui, aí eu vou desmontar esse deck com a Shalai, eu vou fazer ele mono white com a Lira de comandante. Lira é muito forte, né, cara? Lira é muito delícia. Eu devia ter feito isso, cara. Eu não me liguei nela. Eu fiquei com medo de zicar. Eu fiquei com medo de zicar, daí me deram a sugestão de montar com o Shalai e usar o verde pra rampar. Ah. Acabou que, ó, eu tenho um monte de coisa de procurar terreno aqui no deck e nunca vem. É, sei como é. Não fez diferença nenhuma. Só? Passei. Com 2, 3, 4, 5 cartas. Eu não me lembro. Quando eu montei a vacina, não me liguei nela. Depois que eu vi, falei, puta, podia. Ela. O deck é o custo mais baixo. Você conseguiria montar de uma maneira que, né? E a influência. Fazer com o deck rodar, como tipo, o cara lá tá rodando foda com o deck, né? Uhum. Em Necker. É que o top aí do torneio, ele não perdeu nenhuma partida com ela, né? Não. Tá de Muito anjo forte. Com a Lira de comandante, não perdeu forte. Uma partida. Passou, Bruno? Passei. Uhum. Draw. Ai, cacete. Daqui a pouco os anjos vão começar a ganhar vida, né? A diferença é que tem o Ghost de Prison ali, né, cara? Que vai travar o Alessandro. Daqui a pouco vai ficar aquela desgraça. Eu ganho. Passei descartando Flick Form. Eita! Easy coin, hein? Sim, pode ir. Tô entrando com 5 na mão. Draw. Fazendo crenco. Fiz o crenco. Sobrou uma ainda na pool, tá custando uma menos, mas eu não tenho o que fazer. Nossa, teus goblins têm haste, né? Aham, meus goblins têm haste. Ai, ainda bem que eu me protegi. Calma. Passou? Calma. Passou, tá certo. Ai. Tô tentando acionar o crenco. Fez o crenco. Tem mais um, os goblins também, não? Não. Tem... Esse é o que dá haste e diminui o custo. Puta que pariu, hein, Bruno? Ah, eu tô de boa aqui. É, tô vendo. Aí, ó, tá com o Alessandro, tem bastante criatura, ele só para uma. Pensando. Bom, eu vou atacar com as 5 fichas o Alessandro. E vou atacar com o Pile Driver no Delta Bravo. As fichinhas estão quanto? Um, filho! Então eu tomo 4 e bloco uma. Uma ficha morreu. 16, né? É... 1. 3. 5. 6. Opa, perdão. 3, 5, 7, 9, 11. Ele 11? Ganha mais 2, mais 0 pra cada goblin atacando. Ah, tá. Então... Tinha 5 goblins, então ele ganha mais 10. Então foi 11. Tá bom. Exatamente. 14. Você foi a 14, justamente. E passo. Com todo esse esforço, eu consegui fazer o Alessandro voltar a 40 de vida. Boa. É. Passei 6 na mão. Complicado esse Ghostly Prison aí, hein? É não, deixa aqui, tá de boa.
Eu vou atacar com a galera toda no Henrique. Ai, pai. Eita, rapaz. É, eu tô sentindo, ele vai me atacar e vai dar um... Vai dar um... Board wipe. Olha, que maldade, rapaz. Eu fazer essas coisas aí? Não, não vai ser, não. Quanto vem? Tá indo... 7,15. Aí é, tranquilinho. Deixa eu ver se eu não comi bola aqui, né? Foi? Tá. Aê, 2, 5, 7. Peraí, 7 manas e vem a Bruna Surfistinha. Aê! Final do turno! Finalmente vou conseguir fazer isso! Final do turno? Olha, ele tá até tremendo, cara. Ah, não, é tanta emoção, cara. O que, que ela vira? Vira a Bruna, a Brizella. Brizella. O que, que ela tem? Ela vira... Nossa. Ela vira uma carta grande, velho. Olha só o tamanho da carta. Caralho. Ela tem iniciativa, voar... Voar, iniciativa, vigilância, vínculo com a vida. Seus oponentes não podem conjurar mágicas com custo de mana convertido igual ou inferior a 3. Eu posso responder isso, então? Posso, né? A transformação, né? Ah, depende. Ela tem Hexproof, tá ligado? Não, mas eu vou responder a... Não, pode. Na verdade, ele poderia responder o cast, né? É. Uhum. Eu tô dando um PF no teu comandante. Ah, tá bom. Deixa eu pegar um terreno. É sempre assim, velho. Mas tá bom, tô feliz porque eu... Você conseguiu fazer, né? Eu consegui fazer, já é uma conquista. Já pipocou o troféu aqui. A gente não pode conjurar mágica. Passei, viu? Menor inferior a 3. Ah, é. Você fez no, na resposta, né? É, sim. Em resposta pra não... Senão não ia conseguir fazer. Senão nunca mais, exatamente. Cusão. Aí você passou, né? Não sei. Eu passei, teu turno. Tá, teu turno. Drown. Vou pagar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou baixar Anjo da Serenidade. Quando ele entra no campo de batalha, eu exilo 3 criaturas do campo ou do cemitério. E quando ela sai de jogo, as cartas vêm pra mão. Botam pra mão. Então eu tô dando alvo, né, nela, na Vacin e no... Uhum. E no Goblin que... Na verdade... Aí, ó. Vou ser legal, vou dar um alvo no... Não creio que não. No Goblin que dá haste ali. Tá exilado. Certo. Tá exilado aqui embaixo do meu mouse aqui, ó. Aí, vamos para o combate. Tá, ela tá 6-5 já... 6... 6-7, eu já pego um dadinho pra marcar. Aham. Uhum. Quem tem mais vida ali. Ah, vou bater no Vistalessano com 5 ali. Ele colocou a vida. E... Vou ter que deixar Narset em paz agora, né? Eu tô de boa aqui, gente. Eu falei Narset Grump Rogue. Eu sou tipo sou comentarista. Tô aqui pra comentar o jogo, tá ligado? Narset Grump Rogue. 2, 3... Eu tô pagando 4... pagando 4 não, desculpa. Tô com 4 cards na mão e passei. Só vou pegar os dadinhos ali pra marcar. Beleza. Dá no tap. Draw. Cacete. Ah, eu tô descartando o vigia da manhã e passando. Vai. Porra, guri. Tô passando com 7. Ziquei feio. Vou confirmar aqui, tô passando com 7. Beleza. Começando com 6 o turno. Bom, pelo menos eu não sou mais ameaça da mesa, né? Então. Pô, zicou mesmo.
Cara. Narset. Não, ó, fui eu que joguei praga do bagulho lá. Jogou mesmo? Funcionou. Puta que funcionou pariu, a praga. Velho. Nossa, é língua podre aqui, hein? Que horror, Põe aí, que você zicou também, hein? Não preciso mais do que isso aqui, meu querido. Agora, né? Louco. O cara cospe igual. Ah, essa é, bate o pau da mesa, é isso aí. Olha lá. O porta é quando conjura só, né? É, quando eu conjuro, eu coloco o marcador de carga aqui. Minhas criaturas recebem mais um pra cada marcador. Vilberan, tô lhe visitando com... Porra, mas eu, velho? Foi tudo ali. Vixe, Maria. Porra, joga a privada também em cima. Tá indo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Nem conta o Pile Drive, vai, manda ele pra... Coloca no fundo do Grimório. Aí você ganha ponto de vida igual a resistência dele. Ok. Dois. Isso daí é um espada em arados esquisito. Oh, essa carta é boa, essa carta é muito boa. É, ela é bem parecida com a espada em arados. É um de... bicho, em vez de exilar, vai pro fundo do Grimório. A gente não se livra do problema, né? Só adia ele. Adia, é. O problema é se o cara consegue buscar de novo, né? É, mas Goblin ele busca, né? Então daqui a pouco o Spire Drive tá aí de novo. É, tá, daí eu levei quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É pouquinho. Ah, pouquinho porque eu tirei o cara lá, né? E passei. Tá bom. E passei com 6 na mão. Uhum. Nossa, isso aqui vai ser bem legal, viu? Pera aí. Um tesourinho aqui, né? Deixa eu fazer uns cálculos aqui rapidão. Magueiro. Isso aqui. Magueiro. Deve ter que esse aqui. Acho que não vai ser muito bom, mas é melhor que nada, né? Tá. Vou estourar o tesouro aqui pra comprar uma carta. Lá se foi o Kiko. Tesouro! Aí, eu acho que tem mais de 10 permanentes que não sejam terrenos em jogo, né? Ah, tem, né? Ah, tem, então beleza. Aí eu virei aqui 3, então, e faço uma hora da revelação, destruo todas as permanentes que não sejam terrenos. Justo. Justiça. Aí as criaturas que foram exiladas pelo bichão aqui, volta pra mão. Pera lá, a Bruna, como é que faz? Você exilou a Bruna, ela não é... eu não sei como é que funciona daí. A Brizela, né? Você tinha exilado a Brizela. Aí as duas cartas voltam pra minha mão? Uma boa pergunta. É uma boa pergunta. Eu acredito... Porque a Brizela não é uma ficha, né? É uma carta dupla. É uma carta dupla, né? Aí eu não sei como é que funciona. Eu realmente não sei se volta as duas. Acho que pra mim... As duas cartas voltam pra mão, sim. As duas cartas voltam pra mão. Tá. Eu também votaria. Se fosse pra né, alguma pra coisa, votar? Eu votaria que voltasse as duas pra mão, né? Porque beleza, então. Ela é as duas. Aí... É isso que tem. Eu tô achando que nós se fudemos, Delta Bravo.
Gisela. Assim que eu ziquei, eu já sabia disso. Pô, você não queria que destruísse lá o Ghostly Prison? Destruir, pô? Não, mas foi bom. Passei. Eu vou banheiro rapidão lá. Tá. Eu vou dar um drown. Passei. Tá, vou dar um drown. Opa. Agora eu tenho certeza que eu vou comprar 5 lentes seguidas. Ah, eu queria comprar. Quer trocar comigo? Não sei o que ele se transforma no terreno, eu não sei o que faz ali. O que que você tá perguntando, Bruno? O terreno do Alessandro ali. Já transformou. Mas o que que o terreno faz? Eu não lembro. Ele gera um mana incolor e ele pode sacrificar um artefato tesouro e comprar um card. Tá. Só deixa eu esperar que eu quero ver quantos cards na mão ele tem. Uma mão, tô com uma em pé. Voltei. Quantos cards tem na mão ali? Ah, desculpa. 5. Tá. Pagar. 2, 3, 4, 5, 6. Baixar esse anjinho aqui. Serras Guardian, ele tem Fly, Vigilance, e dá Vigilância para minhas outras criaturas. Massa. E passar. Tô passando com 3 cartas. Vamos lá. Vamos descartar mais uma aqui, pera aí. Tap. Tal. Ah, mentira. Land. Eu passei. Boa. Aê, Land. Falta 2. Tá vindo. Tá faltando, falta 2. Tá saindo da jaula o monstro. 7 na mão. Draw. Olha só, Land, que entra virado. Por 2. Grenzo. Grenzinho. Grenzo. Grenzado. Passei. Nossa, que bosta esse bicho, hein? Jamais pensei que faria uma Forgotten Cave entrar virado. Vamos lá, pago 4. Ô, porra, viu? Eu fico destruindo a mesa aí. Gastei tudo isso daqui pra chamar Shalai de novo. Entrou? Shalai, entrou por mim. É Shalai. Tá bom. Não importa o que aconteça. Deixa eu ver. Eu vou então atacar o Bruno com a Gisela. Quanto que ela é? 4, 3, iniciativa, vínculo com a vida. 4-3. Uhum. Ah, vou parar com o anjo. É 5-5. Ah, ela é 5-5? Não, esquece que eu falei. Eu achei que ela era 4-4. Não, é 5-5. Deixa eu colocar aqui pra mim que ela era 4-4. Jurava que ela era 4-4. Não, esquece. Eu tamo de boa aí. Deixa eu ver. Não, depois dessa vergonha aí, eu vou atacar mais, né? Deixa quieto. Eu vou baixar aqui. Aura de Honradez. Eu pago uma branca, 2 de vidas e previno o dano que seja proveniente de uma única fonte qualquer. E passei. Não.
Passagem, já vou explodir a passagem fabulosa aqui. Vamos ficar pronto. Nossa! Uma super planície aqui. Very good. Board wipe é tão chato, né, cara? Atrasa o jogo. Eu acho maravilhoso. O Delta Bravo deu um pulo de alegria ali com o board wipe, né? Rapaz, apesar que foi um dos artefatos dele lá pro saco, mas... Não, tava de boa. Pode levar o artefato, pode levar. Fervor também, né, pro saco. É. Se eu pudesse, daria até um beijo aqui do board wipe. Opa. Depois a gente combina isso. Beleza. Vamos arriscar. Tô puxando a vacina. Tá louco. Vacina. Combate. Tô visitando o nosso cara amigo Alessandro ali. É, desculpa, ele tem vigilância. Tem vigilância, isso que eu ia falar pra você. Tô bem. E passei. Vamos lá então. Tap. Draw. Tá de sacanagem, viu? Agora que eu vi, eu não tava em tela cheia. Tem que ficar prestando atenção. Ah, eu passei com 3 cartas. Tô descartando a visão desconcertante e passando. 7 cartas na mão. Mas zicou mesmo, hein, cara? Tá difícil. Véio. Aqui só no milagre. Pode ir. Até. Aqui. 6 na mão. Draw. Galera, eu não tenho nenhuma resposta, eu vou no banheiro e já volto, tá? Pode ir jogando aí. Boa. Anger. Por 2. Goblin recruta. Goblin recruta. Tá recrutando, hein? Foda-se. Vai pra borracha. Pile driver. Falei. Óbvio. Cadê o velho pelado falando óbvio? Manda um meme. Pior que não posso colocar muito, né? Nossa, entraram um dois aqui no chat da stream, que o Markov tá fazendo stream na Twitch, né? Já falando que meu deck é chato, pô! Se fosse chato, eu tava lá nas cabeças. Opa, o meu só demora mesmo, deixa eu ver aqui, só com o Markov. Voltei, vejo quem? Tá no Henrique lá, tutorando Goblin. Tá catando todos os Goblin do deck. Você deixou só um pouquinho. Um minutinho. Foda-se, vamos colocar tudo no topo essa caralho. Boa. Boa, boa, boa. Porta do co... que pra fazer barulho? Os 45 goblins. Nem puxei muito, não. Puxei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Inspector Skirk, líder revolucionário Goblin, War Instigator, bisbilhoteiro chamativo, Krenko, Chieftain, Pie Driver e chefe da Guerra da Legião. Vou só colocar ele na ordem. Este. No topinho. Ok. Mais água. Ok, vamos lá. Vou bater dois no Delta Bravo, com o Grenzo. Delta Bravo tá no banheiro, diz que não tem resposta. Número 2. Pera aí, vamos ver, vou fazer eles ir lá ao topo ali. Vai que é uma coisinha de uma mana pra eu... Você tem quantas cartas na mão aí, Bruno? 3. Bruno, é sua habilidade com dados? E alguma coisa a gente tem que ser bom, né? Que jogar. Fudeu, os anjos do caralho, no board wipe. Ó, e nem fui eu, hein? Isso que meu deck tem 14 board wipe. Eu tô rodando. Vai ficar aquela sacanagem, cara. Tenho certeza, cara. Eu vou fazer um board lindo, maravilhoso de novo e vai tudo. Cara, ó, com um anjo já é complicado. Com dois, olha. Não, a tendência é a gente terminar de jogar tipo 7 horas da manhã de amanhã, né, cara? É. Se os anjos aí ficam andando board wipe não faz nada, né? Ih! Cai. Oh, não. Acho que ele deu descarga do celular dele ali. E ele caiu do Discord também, eu acho. Deixa eu ver. Acho que deu ruim na internet, deixa eu ver aqui. Ah, voltou, tá voltando. Tá voltando, oba! Aê! Voltou. Vai que o Caio tá com só um ringue no topo, né, cara? Esse é um Stonks bonito, né? Nossa, cara. Tinha que gravar isso aí. Ah, ele falou que tá chegando. Conectou. Voltou no Discord. Alô, tá me ouvindo? Opa. Aê, chegou. Alô, tá me ouvindo? Aham. Eu não tô ouvindo vocês, espera um pouquinho.
Acho que podemos ir, tá todo mundo me ouvindo, né? Aham. Beleza. Tá, tá escutando de boa, hein? Tá escutando de boa agora. Beleza. Desculpa aí, aqui. Tava no... O Henrique tava jogando, ele tava atacando com o Grenzo no Caio. Caio. Ataquei você com o Grenzo, dois. Em mim? Dois? Beleza. Dois. Exilo, toca pra nós aí, que se for uma carta de uma custo 1, eu posso conjurar. Uia, dois. Ui, rapaz! Quase! Deixa onde? Deixa onde daqui? Exilado. Tá exilado. E passei. Não era o só. Mas foi quase, hein? Obrigado, Henrique. Obrigado por tirar meu azul, tá? Obrigado. A única que ele precisava de azul e foi embora. Obrigado, viu? Que pariu. Puta porra, 3, 6, 8. Deixa eu ver, ninguém tem counter aí, né? Pelo amor. É agora. Tem a mania do Path to Exile, mas Path to Exile já foi. Ele tem uma mana de... Eu posso ter um anular branco aqui agora. Tá, então joga lá, porque eu baixei vacina. Não, tá de boa. Por mim tá de boa. Entrou, vacina. Entrou. Tá. Aí eu vou atacar o Henrique. Dou 4 de dano nele aí. Só pra ganhar a vidinha. Passei. Passou. Cara, esse jogo vai ficar insuportável, cara, esses dois anjos. Eu já desisti, já. Não. Duas avacias em jogo, hein, cara? Eu nunca vi isso na vida. Pior que eu acho que eu não consigo fazer nada, não. Na verdade, não consigo fazer nada, não. Swift Boots, resolve? Pra mim, sim. Aham. Uhum. Ah, não. Tô equipando. Respostas? Pô. Não. Só pra dar uma proteçãozinha, né? Combate. Vou ter que fazer isso, não tem jeito. Eu vou ter que visitar o Caio com 8 da vacina. E o 5 no Langa. Ah, seu Lazarento, você vai ver na próxima. E pera lá. Eu vou pagar 2 aqui e tô pagando mais 3. Eu tô fazendo Final da Glória. Eu tô criando 3 fichas de soldado 2-2 com vigilância. Boa! Deixa eu só pegar aqui. Onde que tá? Pera só um pouquinho. O Bruno fez ali, cara? Ele fez ficha. Então... Deixa pra... Nana. Tá, esse aqui já é dos dois, ele seria um soldado, então ele aqui é... Mais um aqui, mais um aqui. Não, bom, vocês entenderam, né? Então... 3 soldados, 1. Vou pegar a ficha 4-3 aqui, que eu não tenho outra no momento. E passei com 2 cartas na mão. Aqui, vamos lá. Antep, Brawl. Oh my god! Caralho, mano. Então, tô na parada.
5 manas. Destrói tudo. Uia lá. Lotus Engalanada. 3 manas azuis. Vou colocar um defensor aqui, um Vizir das Areias Correntes. Ele é um 3. Bom, vocês dão uma olhada aí. Vizir. Deixa eu ver se eu tenho as fichinhas aqui certinho. Aqui. Ok. 2. Não sei se... Deixa eu ver. Passou, Vitor? Passei, desculpa. Passei com 5 cartas na mão. Beleza. E aí, vamos deixar ele fazer o turno da glória agora? E aí, galera, vai deixar eu tranquilão? Fazer um turno aí, jogar um turno pelo menos? Não. Fechou? Obrigado. Com medo. Vamos ver o nível do medo dessa Narset aí agora. Narset entrando com o Reche batendo. Agora a gente vai ver do. Aí não, a Narset não tá com medo. Então, ela não tá com Reche. É verdade, ele destruiu tudo, né? Todas. É, ela tá sendo. Narset tá bem de boa. A gente sabe, né? Cara, não tenho ficha 2-2, sou nada. Fazendo o comandante. Ó, vou, garantir, vou falar uma coisa pra vocês. Garanto a vocês que a Narset não vai ter Reche. Tá bom, né? Tô fazendo. Comandante de Guerra Goblin. Ixi. Tô atacando a Narset. Coitado da Narset. Caralho, Henrique! Tá quanto aí? Que inferno, mano! Tá vindo 5! Ó, não é de soldado, mas é doido de cavaleiro aqui, 2-2. Tá? Aí. Eu até vi as portinhas do céu assim se fechando agora pro Henrique, assim, ó. Bom. Ah, eu vou defender o Grenzo aqui no meu vizir. Tomou 3. Vou a 1 de vida. Tomou 3 e eu vou. Eu vou dar um gold na tua criatura, ela. É, tudo bem, ela é, na verdade ela vai ser obrigada a atacar no próximo turno e não pode me atacar. E o outro dano que você levou da outra criatura? Não, mas peraí, não é só quando o Grêmio. Não, é quando uma criatura que eu controlo. Ah, tá. Tá, então no, assim, no próximo turno ela é obrigada a atacar. E exila uma do topo, hein? Uhum. Vai que é um custo zero, vai que é a Lotus Petal. Exila uma do topo? Land. Exila, é. Não posso jogar. Beleza. Isso aí, cara. Agora a gente vai nós dois pra fita junto. Não, só uma pergunta. Faz uma criatura minha tem alguma habilidade. Eu ainda assim sou obrigado a atacar, mesmo se eu fizer a habilidade dela antes? Se você fizer assim, ela tem uma habilidade. Ela não vai estar Isso. Ela ataca se ela tiver apta. Se ela não tiver apta, ela não ataca. Ah, beleza. Tranquilo, não, só pra saber. Vai lá, viu, Belé? Então. Faz teu nome. Ah, não, acho que eu não sobrevivo, não. Vai lá. Nós dois não vamos sobreviver agora. Nossa. Só falta o Alessandro soltar aquele vento do abandono daí. A gente só recolhe e começa a próxima só. Nem sei o que é isso. Claro. Ventos do abandono? É. Ventos do abandono? É. Acho que não tem no meu deck, não. Oi? Acho que não tem no meu deck, não. Ah, não é possível, Alessandro. Pera aí, vou até ver o que que faz aqui. Não lembro de ter no meu deck, não. Cara, aquele que você... É de Modern Horizon. Você paga... Ah! Paga que tem Overlord? Overlord? Isso. Uh-huh. Não tenho. Pode ficar tranquilo. Seria épico, vou dizer que seria épico. Porra. Cara, olha, eu não vou matar o Delta Bravo nesse turno. Pera aí. Não vou mesmo. Eu vou atacar 4 aqui no Henrique.
Maria. Só pra ganhar vida, tá, Henrique? Tudo bem, meu jovem. Eu já estou... novamente estou à sua mercê. Ó, pra você ver como eu sou gente boa pra caramba. Podia matar os dois agora, não matei nenhum. Justo. O pessoal fala, não, é ponto. Não, não agora não, o Bruno calma. Mata, o Bruno mata. É, o Bruno é dá mais um... do que isso. As criaturas devem ter vigilância, cara. Mata os dois uma vez só. Se matar os dois uma vez só, faz um ponto ou zero pontos os dois? Zero, né? Não. Zero pontos os dois. Zero pontos. Se os dois saírem no mesmo tempo, é zero pontos. Eu não sei, na verdade, tem que perguntar. Tá, paguei 7 é aqui. Pontos, é zero pontos. É zero pontos? Aí é tururu. Zero pontos. Ah, vai transformar. Baixei a surfistinha de novo. Calma. Não. Respostas, aí vamos ver, né? Não, eu não tenho... Quem que vai dar a resposta? Eu não tenho... Não tenho. Pô, aí é maldade, velho. Não tenho. Tá bom. Eu tô tapado, era só pra ver o circo pegar fogo mesmo. Tá, passei. Passou. Vamos lá tentar de novo fazer brisela. Não, tá, você fez a brisela. Pra quem nunca fez a brisela, eu consegui fazer ela duas vezes no mesmo jogo, aí já é a glória, viu? Nem precisa mais ganhar. Vamos lá, né? Deixa vivo, Bruno. Oi? Já pode conceder. Deixa vivo? Só esse turno. Deixa vivo. Só esse turno, daí ele ganha. Ela tem... Nossa, o foda é que ela tem... Ele só precisa desse turno pra ganhar, não se preocupa. Não, mentira. Eu não ganho esse turno. Vamos no banheiro rapidão. Ele ganha no final desse do próximo turno. Nesse turno não é porque é o turno do Bruno, entendeu? Quando chegar no turno dele, ele ganha. Pensar aqui. Larga a mão, Bruno. Foda que a minha criatura não vai morrer, só que ele vai ganhar 9 de vida. É. Filho, pensa no campeonato, filho. Pensa no campeonato. Esquece a... Não sou teu amigo, Sazora, tá? Não sou teu amigo. Pode matar. Não, tô pensando. Quando eu for na tua casa pra gente abrir aquela box de Commander Legends, eu vou dar um soco em você. Eu vou te agredir e depois a gente abre a casa. Mas deixa eu recolher logo essa boss pra separar as manas nesse terreno. Calma. Voltei. Tem duas manas de pé, né, Alessandro? Eu tenho. E a Brizela, ela tem vínculo com a vida, né? Isso, vigilância, vínculo com a vida, Annihilator. E você não pode conjurar a mágica com custo 3 ou menos. Mano, sinistro, cara. As duas cartas juntas é do tamanho do playmat do cara, velho. É oversize, é o mesmo tamanho do oversize lá, daqueles que vem nas caixas de commander. Pensando, calma. Bruno não quer que eu fique com a Brizela em campo de jeito nenhum, mano. Vai me atrapalhar. Se eu tirar o Hexproof da Brizela, você consegue resolver ela? Porra, velho! Pô, eu te deixei vivo pra você me furar o zóio agora? Não, sério, eu mesmo. Eu vou lembrar disso no próximo jogo, hein? Sério, no jogo eu podia ter vivo. Matado vocês dois. Não, você sem a Brizela já me ajudaria. Olha só, furazói de tudo, mano. Caralho. Não, só perguntei. Eu já fiz a pergunta. A pergunta tá desfeita. Eu tô de boa. Tô quietinho aqui. Vou deixar o Narset passar com bastante mana. Pois é, né, cara? Nossa senhora. Pelo amor de Deus, Bruno. Tá, galera, vamos lá. Eu vou ter que fazer isso. Vou pro combate. Tô visitando aí. Por enquanto eu vou ter que fazer isso. Não tem muito o que fazer. Desculpa aí, galera. Mas você vai ficar sem bloco depois pra ele. Aí ele vai ganhar a vida do jeito. Não, minha secretária tem vigilância. Tô louco. Tem porquê, cara. A gente joga Magic, cara. A gente sabe como é que funciona. É campeonato, pô. Eu tô batendo aqui o Anjo e o Cavaleiro no Langa. E os dois...
os dois aqui no Henrique. No Henrique, não, no Caio. Ah, tá. Pensei que é tudo no Henrique e no Langa, pô. Quanto que tá vindo lá? É... Morri? Sete? Sete e quatro no Caio. Fomos, Caio. Vamos se vingar deles na próxima. E passa aí, tô com três cartas. Tá bom. Brizela foda, cara. Brizela segura bastante. Caralho, hein? Depois falam que azul é chato. Azul é chato. Quantas cartas você tem na mão aí, Bruno? Três. Três. E mania de quê você tem? 4, 7. Fala, Caio. Mas, se eu não tivesse me focado, cara, a gente estaria vivo ainda, viu? Mas não, foca na 7, mas 7 de boa. Eu já não estaria. Não, mas é... Na próxima eu posso ir pro grave, mas eu vou levar um comigo na próxima. Bom, vamos ver o que acontece então, né? Eu vou atacar com a Brizela. Ela tem vigilância, então não vira. Tô te atacando com a Brizela, Bruno. Ela tá atacando, ela tem Annihilator. Mas por que eu inventei que ela tinha Annihilator? Pera lá. Ela tem... Ela não tem Annihilator. Ah, tá. Mas onde que eu vi que ela tinha Annihilator, minha nossa? Tá batendo com ela, bom, você vai ganhar a vida pra caramba. É, vou bater com ela aí. Ela tem vigilância, né? Uhum. É, eu vou parar no anjo aqui, 5-5 aqui. Tá bom, ganhei 9, né? É. Vou pra 45. Sete manas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu faço aqui. Angelic Arbiter. Ah, você sabe boa. O que faz, né? Aham. Opa, ou ataca ou faz magia. Beleza. Aí passei. Drown. Isso aqui não é hora de vir essas coisas. Quatro criaturas, né? Nossa senhora, aí deu ruim, hein? Vou fazer o seguinte aqui, só vou baixar aqui e vou passar porque não tem o que fazer. Não pode. Não pode, verdade. Três ou mais. Não adianta atacar. Eu vou causar dois e você vai recuperar 9. Passei. Com 4 cartas. Se eu tivesse esperado mais um turno, eu tinha feito 10 anjos. Tá. Baixo Santuário dos Serafins, ganho um fundo de vida. Fazer 10. Ah, lá, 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 lá. Você tem quantos bichos que avu aí? 2. 2, né? Então eu faço 1, 2, 3, 4. Mais 3, 4 aqui. Eu vou baixar aqui a lança da vacina. O que ela faz? Toda vez que a criatura equipada atacar, eu coloco uma ficha de criatura branca 4-4. Atacando também. Isso. Não é atacando. Só coloca. Deixa eu ver. É. Tá. Aí eu pago 4 aqui pra equipar na Brizela. Tá. Nossa senhora. Ela não dá bônus, não. Aí. Anjo pra garai. Eu ataco com a Brizela. É, eu vou parar aqui e você vai ganhar mais 9 de vida. Beleza, 55. Eu acho que tem limite, né? Eu acho que é 100 de vida que eu posso chegar. Uhum. Se não me engano é 100. Não, o limite da regra é 40 por turno. 40 por turno. Ah, 40 por turno. Ah, tá. Não tem máximo de vida que eu posso ganhar. Não. Então passei. A regra não fala. Nossa, virou rinha de anjo aqui agora, hein? Vai. Vamos ver até onde o spell table vai, né? Vamos ver até onde o spell table vai. O marcador de vida. Vou pagar um de vida, vou estourar aqui. Vou buscar um
Olha, eu acho que pelo menos 3 dígitos cabe ali, viu? Nossa senhora. Não, enquanto o Bruno não conseguir nada que ganha vida ou alguma resposta pro negócio, é só você bater com todos os anjos. Ele vai criar muito anjo, né? Isso que é verdade, só tenho 2 voadoras. Vai chegar uma hora que ele vai atacar com tudo. Ah, ele tem. É. Bom, eu não vou. Só puxei o terreno e passei com 4 cards. Tá bom. Tem uma coisa que me salva. Eu sei o que que é. Uma coisa. Eu sei o que que é. Tá. Vamos lá, baixei terreno, ataco com a Brizela de novo. Se quer mais um anjo. E ganha mais 9 de vida. É, 50, vou pra 64. Aí, na verdade, ganho mais um, tá? 65. Eu vou ativar a habilidade da Shalai. É, coloca mais um marcador aí. Isso, coloca um marcador em cada criatura que eu controlo. Tá. Mas tem mais 2 turnos. Eu provavelmente eu faleço. Eu vou conseguir parar 2. É. 1, 2, 3, 4, 5. Feijão, mano. Boa. Feijãozinho. Feijão, velho. É que é marcador raiz, tá achando que. Vai lá. Cara, ó, eu tenho um saco de dado aqui, ó. Nossa. Um monte de dado em casa, mas é muito trampo ficar virando dado aí. Quando é marcadorzinho, eu prefiro feijão mesmo. Passei com 1, 2, 3, 4, 5 cards. Tá, final do seu turno, eu vou estourar minha orla croçana aqui. Aí eu pego uma planície e uma floresta. Eu comprei os dadinhos na Wish, cara. Os marcadorzinhos, que é o dadinho lá. Mais 1, mais 2, até mais 6. Pra colocar nos bichinhos. Ah, o problema é ficar virando os dados, velho. Acho muito chato. É que daí um dado que você possa virar, né? Até mais 6 ainda é de boa. Daqui a pouco vai estar. Tá, daqui a pouco nós vamos. Vai dar pra fazer uma feijoada com o feijão na tua mesa aí, pô. Puta que pariu. Eu faço negócio pra tirar as terras do. Do Grimório e compro o quê? Terra, né? Terra, claro que eu compro terra. Tá bom. É, vou repetir a jogada então. Vou atacar a sua cabrizela. Para aqui, né? Uhum. Eu tô com 2 anjos. Eu já tô com 2 anjos. Então eu vou atacar a cabrizela e 2 anjinhos ficha. Eu vou tomar 5, porque eu não paro só 2. Eu paro pra abrir a cabrizela e um dos anjos. Então, vou pra... Ganho 10, né? Uhum. Ganho 10. Não, ganho 11. Eu vou ativar a Shalai. Tá. Uma vez. Você fez isso no 3... ataque? No ataque, isso. Então eu perco mais. 3, 5... Virei as manas aqui. Aí... Deixa eu colocar os feijãozinhos aqui. Puim, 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 puim. E passei. Passei. 6, 4, 5, 6. É hora de comprar pedra de mana. 5, 6, 7. 7. Tá. Eu pago 3 manas aqui no final do teu turno. E faço um chamado inspirador. Eu compro uma carta pra cada criatura com marcador +1/+1 que eu controlo e elas ganham indestrutível até o final do turno. Tá. Entrou? Entrou, óbvio. Então ganho 1, 2, 3, 4, 7. Compro 7 cartas. É agora que você vai combar? Porra, compra aí, cara. Deck. Tá. É compra do turno.
5 manas. 3, 5. Acho que tá tudo aqui. Deixa eu ver. 3, 5. Não, tem que ser duas brancas. Faço cigarda, ganhando de vida do terreno. Então, voar, resistência à magia, as mágicas e habilidades que seus oponentes controlam não podem fazer com que eu sacrifique permanentes. Puxa, muito bom. Então, aquele Settle the Record lá, acho que... azedou ele. Bruno, o esquema era o vento do abandono. Eu não tenho. Não, eu sei que tu não tem, mas eu tô falando que era... tá. Eu vou baixar aqui, Eméria, viradinha aqui. Quando, na minha manutenção, se eu tiver 7 planícies que eu já tenho, eu posso voltar uma criatura do Grave pra jogo, na manutenção. Uhum. Tá bom? Beleza. 3, 6, 7, 8 cartas na mão. Aí eu vou repetir a jogada. Eu vou atacar com a Brizela e com as duas fichas de anjo. Eu tomo mais. Elas estão quantas agora? Três fichas, três fichas. Elas estão 7 cada uma? Eu vou. Deixa eu ver aqui se dá pra pumpar. Dá pra pumpar. Eu pumpo aqui, jogo mais um feijão em cada. Elas estão 8, né? 8. Na verdade, tá meio zoada a conta aqui, né? Eu devia ter marcado com... Que, assim, cada anjo ele tem um marcador a menos, tá? Agora eu fui pra 4 anjos, só que 3 estão atacando. Aí um tem 3 marcadores, um tem 2, um tem 1. Entendeu? Então um tá batendo 8, outro 7, outro 6, isso? Não, acho que é 7, 6 e 5. 7, 6 e 5. 7, 6 e 5. Isso. 6, 5, 11, tá batendo 17. Isso. E eu ganho 7, 12 8, 9, de vida. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem mais um turno. Esse é turno. Tá bom. Passei? Passei. Passou? Passei. E agora? Nossa, que top. Top deck. Veio o top deck? A planície. não tem o que fazer. Na volta você ganha. Porque eu tô com 19 de vida. Você bate com mais um anjo. Você bate com a Gisela. Na verdade, você bate com todas as voadoras, você ganha. Entendeu? Uhum. Mas vamos lá. Só vou passar. Tá bom. 6 cartas. Daí você me finaliza aí. Na verdade, tinha que ter descartado uma carta aquela hora, tá? Desculpa aí. Tá. Nossa, eu precisava da carta que exilava todas as criaturas atacantes ou que exilava todas as criaturas. Então, eu tô ligado dessa carta aí, tá ligado? Por isso que eu não tô atacando com todos os bichos. Eu precisava... Não, eu tenho a outra que exila tudo. Ou põe todas as criaturas no fundo do Grimoire, saca? Pô, ia ser lindo. Tô ligado. Tá. O Terminus. Então baixo uma planície. Aí, 2, 4, 6 manas aqui, faço um Angelic Sky Mister. Se eu tiver com o meu comandante em jogo, eu sei no começo do combate eu posso escolher Iniciativa, Vigilância ou Lifelink, as criaturas que eu controlo ganham essa habilidade. Não, essa daqui não é do comandante, é a outra. Então, eu escolho o Lifelink. Ganhar a vida pra caralho. Eu ataco aqui com a Brizela e 4 fichas. Eu paro duas. Eu paro a Brizela e uma ficha. A mais forte aí. Quanto que eu tomo ali? Agora é. Agora sim, é 8, 7, 6, 5. Eu paro 8. Na verdade, eu paro 9 e paro 8. Eu tomo 7. 7, 6, 5. 6, 5, 11, tomo 18, isso? Isso, tá com de vida? Um de vida. Beleza. E eu ganho quanto de vida? Vai 8, 15, 21, 21, 26, mais a da Brizela, Só pode cair. 12, 21, ganha, 33. Quanto? 33. Nossa. Aí eu vou pra 115. Acho que é isso.
Eu sou de humanas. Me ajude. Isso. Vamos lá. Perdi a conta. Passou. Passei. Nossa, que top deck, ó. Outra planície. GG. Fiquei com 2. Cara, é inacreditável. Quando precisava. Caralho, velho, não acredito que eu ganhei de Brizella, que emoção. Nossa, cara, fora que sim, caiu a Brizella e a Vacin. Aí não tem como. É foda, cara, lidar com as duas. Se não tivesse a Vacin. Não, e a Shalai também, né? Que é, não, previnha... tinha uma emoção aqui, mas. Cara, as pedras de mana começou a vir agora, que tinha que vir no começo do jogo. Nossa, a proteção de Teferi. Não, cara, não veio nada que precisava, cara, nada. Agora eu e o Caio vamos bater em vocês dois. Porra, vai virar complô contra as Anjas aí. Eu não vou bater ninguém, eu tô de boa. Já falei que minha NSED aqui é comentarista só. Uh-huh. Vai ser o complô contra as Anjas. Beleza, então vou pro draw. Vou baixar numa planície, briozinha e passei. Comecei com 6. Aí, tô com... Mana. 7 cards. Goblin Lair. Nossa. Começou do pipoco, velho. Qual que é o Goblin? Não, o Goblin que caga Goblin, velho. Ah, o que ataca, ele coloca o Goblin? Campo? É. Aí, é que delícia. Cara, acho que é um dos piores Goblin da história. Piores, assim, pros oponentes, né? É. Não me entendam mal. Pode ir, Bruno. Oi, Henrique, desculpa. Pode ir, já passei. Beleza. Vamos lá. Então, Vivid Crag, ela entra com 2 marcadores, bora buscar os dados e passo. Passei com 6. Mano, a virada vai. Então... Agora que eu reparei que o Bruno e o Henrique tem o playmat customizado com o nome deles aí, que chique, velho. Na verdade, eu coloquei na minha filha. Eu baixei... Não. Bosque da Pétala, tá canopi. Ah, não, baixei o terreno certo, tá certo. E passei. É, esse aqui a gente, quando saiu pra fazer, uma galera do que fez de Curitiba. Land. Aí eu coloquei o nome da Cecilinha. Por 2, tô fazendo um Goblin Bombardment. Vixi. Agora a galera vai morrer, Bruno. Vai durar nada esse jogo. Vai. Beran! Eu? 1. Porra, velho! Sou target agora? É. 1. Bateu em quem? 1, no veio Beran! Levei! Tô cagando um Goblin. King. Como é que eu faço minha tela pra aumentar a... Ah, eu querendo tirar do Bruno ali, ó, as ideias. Como é que eu faço pra aumentar a minha tela aqui? Passei, Caio. Com 3 na mão. É. Ah, desculpa. Eu passei com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Draw. Montanha. Vou gerar uma mais vermelha da armadura de Craig. Mais uma da montanha. É, profeta incandescente. O que faz? É, toda vez que eu conjuro uma mágica que não seja criatura, ela ganha +1/+0 até o final do turno e depois eu dou vidência 1. Nossa! Porra! Depois me manda essa carta. Gostei. É massa, cara. Nossa, isso não é marquesinha? Terra. Mapa do tesouro. De novo? De novo, cara. Pois é, né, velho? Passei. Só que dessa vez não vou ficar ativando ele, que nem tava ativando da outra vez, não. Vai demorar um pouquinho pra eu virar ele. Cara, o Bruno já tem 50 mana pra fazer ali, cara. 4 só, cara? Ah, vou baixar um Ghostly Priest aqui. Vai tomar banho, velho. Porra. Cara, esses anjos demoníacos, cara. Aí, passei. Ó, eu não sou mau caráter, não botei essa carta pro meu deck não, hein? É, eu botei.
Se eu pudesse fazer um deck de anjo, nossa, fazer tipo a Bruna azul e branco, colocar ela e a. E propaganda ainda, nossa. Bosta, hein? Beiran! Vai de novo, velho! Eu não posso tacar o Bruno! Não é sacanagem, hein? Ué, tem o Delta Bravo também, levei 4. Tem 3 ali, não vale a pena. 4. Aí é sacanagem, pô. E passei. Com 3 cartas na mão. É, nem fui eu que tirei o cara do jogo da outra vez, hein? Ah, Zap. Tchau. Oh, que coisa boa. Opa. Zap. Tô colocando uma Castelo de Valtreza virado. Já não tem nenhuma ilha. Tô girando aqui 2 vermelhas, padrão. Tô colocando o Sinet Izzet. A Profética Decente. A Profética Decente ganha mais 1/0 e Dovidência 1. Então eu vou dar Dovidência 1. Crazy. Agora essa Narset vai brilhar, hein? Agora vem. Agora não, vai. Hein? Boa. Oh, Só pra não perder o costume, vou passar, pode ir. Ah, tá, você quer me atacar também. Aí eu jogando meu. Não. Grub Hug aqui, já falei pra você. Faz amor, amor e paz. Fazer um alcance do Kodama aí. Fez um. E vai. Fez um alcance do Kodama. Espera você só tutorar ali. Pode ir, eu vou pegar 2 planícies. Tá. Então, vou dar o. Drão. Uma pro campo, outra pra mão. Cri, cri. Ok, uma pro campo virado, outra pra mão. Isso. O Bruno, tá esperando? O Bruno tá esperando? Não, já. Não, o Bruno tá. O Bruno já acho que já deu draw ali, né, Bruno? Tá mudo, Bruno? Não tô te ouvindo. Se você tá falando alguma coisa aí. Ah, eu tava mudo. É, eu apertei aqui o meu fone aqui. Eu já dei o draw, tô pensando o que eu vou fazer. Jogue Magic, cara. Jogue. Eu tô tentando. Eu juro que eu estamos tentando. É. Ah, vamos pro racha. Lira. Peraí, cara, é impressão minha ou eu tô revivendo o jogo passado? Cara, é idêntico, é o mesmo jogo, a diferença é que agora o Caio que tá jogando. O Caio não zicou. É isso que eu ia falar, eu não ziquei, então tô tranquilo. Passou. Vocês conhecem a história do Sol Rig do Colo aí, né? Passou, Bruno? Os jogadores com... Que deixava lá o Sol Ring e o Sinete do Colo e magicamente toda partida o cara começava com mana, Sol Ring e Sinete. Como cara, que é isso? Draw. Nossa, cara. Que bosta de carta. Ô, Bruno, você que tá streamando aí, né? Você consegue dar um F11 na tua tela aí, que o pessoal da streaming que tá assistindo lá no Markovs tá pedindo pra deixar a tela cheia. Ah, não, era do Markovs lá, já arrumou. 4 manas encrenco. Tem encrenco aí? Encrenco em dobro. Tô visitando... Prepare-se para o encrenco. Eu beirão, mais 4. Porra, velho! Só tem eu no jogo? Nossa, eu não tava escutando nada, eu sou um retardado. E passei. Atacou quem? Ah, o Alessandro. Atacou o único jogador que tem no jogo, né, o Alessandro? 3 cartas. Tap. Draw. Eu coloquei uma planície aí, graças a Deus. E passei. Não fazer nada, não. Nossa, velho. É agora que ele começa a anular. Que? Anular? Não tem nem mana pra isso. Ah, tem.
Ah, não vou ativar, não. Baixo mana. Faço um Archangel of Tune. Voar, vínculo com a vida. Toda vez que eu ganho vida, eu coloco um marcador mais um em cada criatura que eu controlo e passei. Tem que baixar um bicho aqui, que senão esses goblins não vão parar de me atacar, né, velho? Não. Eu ia fazer outra coisa, mas assim, o Henrique me obriga. Ele é quanto? 3, 4. Por enquanto. Alessandro, desculpa, eu vou visitar você aí. Porra, velho! Ah, você ganhou primeiro. Aí é sacanagem, né? Ah, louco! Aí, vou lhe visitar aí. Ah, 5-5, vai, iniciativa, vínculo com a vida. Eu passei com 1, 2, 3, 4, 5 cartas. Draw. É agora que o Caio me anula, né? 5. Não me ataca que eu não te anulo. Não, eu não vou te atacar esse jogo. Quero que nós dois arrebentemos esses dois aí. Fechou então, beleza. Monumento Eldrazi. Eu vou só fazer uma resposta então. Em resposta, Monumento Eldrazi. Vou gerar esses 4 mana aqui. Vou pagar uma aqui pra gerar uma azul. Outra azul aqui. E vou virar aqui para dar vidência 2. Pode ir. Nossa, Monumento Eldrazi. Eu vivi para ver esse momento, Goblins como monumento. Goblin do Eldrazi, né, velho? Puta que pariu. Complicado. Essa carta, eu quero pegar ela e colocar no meu deck de anões, cara. Daí o Alessandro levou quanto agora? Ele tá pensando lá. Tá calculando. Henrique? Acho que você travou, hein? Ah, não. Ah, não. Ele tá pensando. Ele até abriu a calculadora ali, ó. abriu a calculadora científica. Imagina o dano que vai vir. É. Não, ainda não é muito. Ainda não é muito. Caraca, véi. O problema é que essa caralho ali é lifelink, então... Não, ele vai ganhar um pouquinho de vida. Não, mas é que daí o que acontece? Se eu atacar, o bicho dele não vai morrer. Porque os meus são 3-3. Claro que... o teu bicho não vai morrer, mas ele vai ganhar vida. Ele vai ganhar 4 vida, ou 3, não sei. Ele é quanto... É, então só que assim... 3, 4. Eu ganho o marcador. O que acontece? Ele vai ganhar 3 e vai tomar 3, entendeu? E a criatura dele não vai morrer. É justo. Não posso atacar o Bruno? É. Então, eu vou passar. Ela soca... Não, eu ia falar soca. Duas cartas. Tap. Draw. Vamos fazer assim, então. Fortaleza Glacial em pé. Brunel, você não tem nenhum anula branco aí não, né? Só pra saber. Não. Ah, depende aí, né? É, depende do que você vai fazer, né? Olha o decklist do cara lá, vamos ver. Eu não vou falar nada, porque eu tô com o decklist de vocês aberto aqui. Eu também tô. É justo. Mas eu não tenho. Tava. Eu não tenho, Caio, eu não tenho. Na primeira eu joguei com a anula, mas essa não tô. Fica tranquilo. Cara, pior que eu comprei uma carta agora, velho, que eu devia ter comprado no primeiro turno, velho. Isso que é bosta, né? Ah, eu sei como que é. Quem quer ver? O Caio. O Delta, né? Peraí, só tô vendo uma coisa aqui. Fechou. Tá, tô pagando 6 aqui. É 7zinha. Passei.
Ihu! Tá, manutenção. Se virem. Eu vou fazer uma scryzinha aqui da alegria. Quero não. Agora, hein? 5 manas. Faça a zigarda. Fiz a zigardinha, hein? Passei. Vou dar uma linha aqui. Paisagem infinita. Entra em jogo virado. Errado de novo. Agora a gente tem uma Narset na mesa, hein, gente? Coisa que, olha, jogo de 1h30. Da rodada passada não aconteceu dessa vez, hein? Rapidinho. Eu tô passando com 1, 2, 3, 4, 5. No passe, Bruno. Crenco. Pode fazer milhões de fichas, eu tô bem de boa. Ok, untap. Na equipe eu sacrifico uma ficha. Por causa do monumento. Draw. Nossa, se você dá, baixa um negócio que dá haste, meu amigo, vai doer. Se eu baixar um bicho que dá haste pra todas as minhas criaturas até o final do turno? Isso que eu falei. Vale. Vale. Depende, se não bater no... Goblin, baixo poker. Nossa, senhora. Meus bichos vão entrar com +1/+0 e haste até o final do turno. Quer dizer, tem, né? Haste... Vai falecer. Crenco. 1, 2, 3, 4, 5, 6 goblins. Fazer o seguinte. Quem vai falecer? Cara, tem 1, 2, 4, 6, 8. Eu tenho, na verdade, 3 goblins aqui. Deixa eu ver, são 6. É. 8 goblins, 2, 2. Na verdade, na verdade não. Porque os que. Não. Os que. Os esses, aqui, não... esses aqui estão. Esses aqui estão 4-3. Porque tem mais um aqui, mais um aqui. E entrou com +1/+0. Então esses aqui estão 4-3. Meu amigo, alguém vai falecer. Só digo isso. De nada. Sabe sim, viu, Beira? Segura lá. Tá, é quanto? É muito, cara. É muita coisa. Pera aí. 3. 6. Dez. 14. 18, 22, 26, 30, 34, 40,
Meu amigo. Tô tomando 40 de dano? É. Nossa, que triste, hein? Parar dois aí não vai adiantar porra nenhuma. Mais ou menos isso. É, você. O que tá vindo aí? Você para dois, quatro. Eu ganho três forte, de vida. Eu paro dois e ganho três de vida. Os quatro, quatro aqui, ó. Os mais fortes são os 4-3. Os 4-3? É, se você parar dois, vai pra 32 de dano. Você ganha mais três, né? Você ganha três. Eu ganho três, eu morro do mesmo jeito. Bom, mas eu vou parar dois aí então. É indestrutível, beleza. São indestrutíveis? Tá bom. E vou. GG pra mim. Nossa senhora. Eu passei. Isso daí é vingança por ter ganhado o primeiro turno. O primeiro, a primeira rodada. Lente do turno. Pagar 3 aqui. Equipadation Blade. Vou pagar. O que faz? 2. Equipadonar 7. O que faz a espada? Toda vez que eu declaro. É, tipo assim, toda vez que a criatura equipada ataca, o jogador defensor revela carta e teve um terreno. É, por todos esses cards revelados, ela ganha +1/+0 até o final do turno. E o jogador coloca todos aqueles cards revelados no cemitério, incluindo a lente. Caralho! Então, eu fiz uma magia de não criatura, tô dando evidência 1. O Caio. Eu. Tira aquele Ghostly Prison lá. Pior que não tem como, né? Tirar aquele. Não sei, vai ter vendo do top deck. Pior que não. Ah, tira não. Tô de boa. Safado. A Lina tá quanto? Ela é 5-5. Voar iniciativa, vínculo com a vida. E ela dá life link +1/+1 pros outros anjos. Isso. Para de mostrar a mão aí, Bruno. Ô Henrique, tudo bem bater 3 em você, cara? Cara, ok, não tenho defesa. Ah, mas de boa, assim, tudo mais, a gente vai ficar por último e tal, essa questão. Ah, por mim sim. Se você quer dizer, eu vou ter que atacar alguém, meu deck ataca. Por isso que eu falo, tira aquele Ghostly Prison lá. Então, lá, eu preciso ver o que vai acontecer. Ah, me ataca. Vai, ataque, pode atacar, tranquilo. Então tá. Me ataca. Vai, ataque, pode atacar, tranquilo. E focar o Sendol, vê tá. O Beran focar. Vou tô atacando cara. O Henrique. O trigger do... Trigger do equipamento, o Langa vai ter que revelar. É, tem que trigger do equipamento. Razão. Só antes disso, tem o trigger da Narset. Então tu vai 1, 2, 3, 4. Ah, beleza. Dois cards exilados. Nesse momento tá indo uma 3-2 pra cima de você. Pra mim? Mas antes de resolver o dano, tem que resolver o trigger do equipamento, que eu esqueci. Isso. Qual que é o trigger do equipamento? Você vai revelar cartas até vir um terreno. Até vir um terreno? Isso. Aqui. Ela ganha +1/+0. Isso. Você toma 5 de dano. 5? E isso aqui é exilado? Não, vai pro cemitério. Não, é pro cemitério. Vai pro cemitério. Isso. Ah, eu milo então e vai, nossa. Ah, tá, levei 5 então. Tá. Bateu 5. Vou castar aço da divindade da Narset. Ela tá imbloqueável. +1/+1. +2/+2, vínculo com a vida. E tô castando armadura de argento. Que final faz? Do turno. Armadura de argento, ela dá +6/+6. E toda vez que a criatura equipada atacar, eu destruo o permanente alvo. Justíssimo. Tá, eu vou pagar um aqui azul pra uma cosa na 7. Ela tá imbloqueável de novo e toda vez que ataca dá evidência 1.
Tá. Eu vou dar a primeira evidência do da espada do aço divino. Ok, deixa aqui em cima. Pode ir. Pode ir. No passe, tô pagando 3 aqui. Presente generoso, tô destruindo o monumento Eldrazi. Não, tô te ajudando, Link. Você não vai precisar exilar. Você queria uma ficha 3-3 do tipo elefante. Você exilou, né? Não. Destrói. Viu? Só, pera. Aí você cria uma ficha de elefante 3-3. Fichinha aqui, 3-3. Vou pro draw. Dois. Botas. Fez bota. Vou equipar aqui, né? Proteger as botas. Tenho. Vai ser foda. Vou passar. Vou me proteger um pouquinho aqui. Não vou durar tanto tempo assim, não. Nas 7 vai brilhar. Eu tô de boa. Nas 7 vai brilhar. Draw. Quantos artefatos você tem no campo, Bruno? Um? Dois. E você, Caio? Tem três artefatos. O Caio tem milhões. Bom, eu ia falar pra você não destruir, porque eu posso equipar a armadura de argento e destruir o Ghostly Prison pra você. Faz isso não, deixa o Ghostly Prison, você tá fazendo mal a ninguém. Tá eu? Não, estou negociando. Eu também tô. Caralho! O que eu vou fazer aqui? Cara, só que ele é bota. Pensa não, taca. Não, não é isso. Não é isso. Teu deck é pra socar ele a bota, por favor. Pensando aqui numa parada. Onde? Isso é isso. É, vai ser muita loucura. Caralho, essa a Narset tá encaralhada lá. Quanto que a Narset tá? Nesse momento ela tá umas 5-4. Ela tá umas 5-4, que depois vai tombar um monte de carta minha. E tem um monte de artefato ali ainda também, que dá um monte de coisa, né? Tem uns artefatos aí. Ela vai ficar provavelmente mais 6, vai bater 11, né? É. Quer destruir todos os artefatos, pode destruir. Por mim...
de boas. Você pode... Ah, bom. Beleza, vamos lá. Manda o blast. São todos os artefatos que você não controla. Beleza. Eu vou responder. Deixa eu ver isso aqui. Pra carta não. Eu vou pagar. Vou pagar dois, vou estourar aqui. Aí vai ser explodindo. Eu vou buscar duas planícies. Não sei se a jogada certa, mas. É, cara, agora complicou. Eu vou ficar com essas cartas aqui, cara. Pode ser que... Quem que vai jogar depois de mim? É o Caio. É o Caio. E ela tá indefensável, aquela desgraça, né? É. Ok. É. Cara, a minha próxima... quer dizer, se chegar no próximo turno, né? A minha jogada, cara, vai ser assim. Se for pra ser, será. Se não... Não será. Se não, não será. Bom, tô ativando o Crenco. Resposta, Bruno? Não. Minha resposta é ative o Crenco. Resposta... Não, tá de boa. E falece. Fácil, hein? Quase criei. Não tem. Não tem haste? Não tem haste. Graças a Deus. Ainda bem. Que tava ferrado era eu. Ah, é verdade. Ah, mas brincando, ele pode dar 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 de dano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 23 de dano, na verdade. Esse aqui também... Eu não posso bloquear ele mesmo? A Narset tá com 2 encantamentos e se torna ela imbloqueada. Ah, sim. Vamos lá. Tentar fazer alguma coisa aqui. É imbloqueável mesmo. Não tem como atacar o Bruno ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, ataca, Lando. Não ataca. Só acabou. Só acabou. Só calha a volta. Eu quero ver sangue. Eu sei que eu não vou avançar. Você tá vendo que o Miller aí tá... Porque provavelmente eu, na volta eu não consigo lidar com tudo isso. Eu vou morrer. É, eu quero... A jogada que eu vou fazer depois, cara, se der certo, beleza. Se não, fodeu. Eu não tenho muito o que fazer, não. Eu tô bem rendido, na verdade. Mas, mas tá legal, eu quero ver. Aquela questão assim, você vai atacar quem, Caio, na próxima? Então, eu vou atacar o Miller. Não. Soca a bota. Ele vai atacar, vai fazer efeito, pode jogar turno extra, pode fazer muita coisa. A Narset eu conheço. Bom, apesar de próximo, que... meu próximo turno, eu vou atacar o Mir. Isso que eu tô te falando. Não. É garantido. Não, me atacar vai. E daí no próximo turno que você fizer? Então, não sei. Eu não sei o que tá ali no top. No topo do deck. Até sim, é um artefato. Mas não vi nada de turno extra ali, não. Pode ser que venha, pode ser que não venha. Então, não sei. Vai lá, Caio, jogue. Não, não faz isso não. Tap, draw. Por 2 manas. É que eu sou um homem de palavra. Tô fazendo lâmina negra reforjada. Não sei se conhece, mano.
ela ganha mais 0 e dominância 1. É, vai bater doído essa Narset. Eu prometi, então vamos lá. Tô pagando 2 aqui. Tô atacando a Narset com o Miller. No trigger, vai vir os efeitos da Narset. Tá. Então, 1, 2, 3, 4. Ótimo, beleza. Jeskai Rune Mark. Dá mais 2 e flying pra criatura. Sinete Boros. Visão desconcertante, dá mais 1 e vínculo com a vida, e toda vez que a criatura atacada a causar dano de combate ao jogador, eu compro um card. E resposta de surgimento. Eu vou ganhar um turno, uma fase de combate a fora essa. Justíssimo. Okay. Eu tomei quanto, então? Nesse momento, você tomou só 5. Tá, tomei 5. Calma aí, tem o outro trigger ali, né? Não mais, porque o artefato morreu. Ah, é, morreu. Né? É verdade. Bem lembrado. Então, tomou 5, eu ganho 5 pontos de vida. Já marquei 5 de comandante. Agora, segundo efeitos, Jessica Runimark. Você pode continuar, você perdeu o custo, né? Isso, visão desconcertante na Narset. E Sinete Boros. Tá. Como eu tenho uma segunda fase de combate, vou nela. Mir, vou ler de você de novo, tá? Vou pagar mais 2 aqui. Tá bom. Como eu castei 3 mágicas, eu vou dar vidência 3. Segundo vidência vai pro fundo. Terceira vidência também vai pro fundo. É, não é o turno extra. Não é o turno extra. Tá. Miller, vamos lá. Tô batendo 2, 3, 6. Tô batendo 9 em você agora. Tá. Liga na 7, tô vidência 1. Pro fundo. Todo encantamento. Tá, eu só vou marcar o dano no final, porque você pode... Você já levou 5 de comandante, né? É, você pode anexar no combate o equipamento, o encantamento, né? Tipo, aura, né? Não. Eu tenho que respeitar o trigger. Ah, tá. Então ele não vai funcionar. Tá, então... Tá. Não. Então eu já vou tomar mais 9 aqui. É, então... Lente. 5, 6, 7, 8, 9. 6 de day. Eu destapo a criatura atacante e eu ganho um turno, uma main phase adicional, além de uma fase de combate adicional a essa. Puta que me pariu. Quase. Quatro não é. Então, castei, ela vem pra cá. Viu, Lando? As lendas precisam atacar. As lendas vêm pra cá. Mas eu já tinha um acordo de cavaleiros com ele, eu já tinha. Não, é justo, é justo. Eu matei vocês dois. Gastei. Evidência. Tô pra baixo. Ai, cacete de agulha. Ai, eu devia ter segurado. Não ia dar. Ó, enquanto uns tomam cerveja, a gente toma, ó, Coca-Cola. Eu só tô tomando água. Miller, vai em você de novo, tá? Eu morro, na verdade. Então... Hã? Eu morro? Por dano do comandante? Peraí, sim. Só deixa eu ver aqui uma coisa. Vou dar vidência 1. É. Ok, deixa aqui no topo. 1, 2, 3, 4, 5. Então vamos lá. 7, 8, 9. Ah, eu tava com um anjo que protegia, mas não tinha mana. Então, vamos lá, peraí. Trigando o efeito da Narset, Beak of Tomorrow, Gravitate Exoskeleton, Lente. E monolito. Então, castei monolito, vou dar vidência 1.
pra baixo. Narsetinha rodou. Gravity Axe Esqueleto, dá mais dois infect. Castei. Fica aqui no topo. Peak of Tomorrow, ganha o um turno extra. E faleceu. Embaralho ele no Gnore. Aí, ô Langa, você tinha que ter matado ele, Langa. Aí eu falei, ó, você cantou, não cantou, cantei a bola. Não, mas é que é aquilo que eu falei, cara. Sei, mas... Eu já tinha prometido, sou um homem de palavra. Comando é politicagem, a gente precisa... É, beleza. Vai focar no anjinho que tava quieto, né? E assim, mais uma coisa. Eu não matava ele. Não matava? Eu não tinha como matar ele, porque os meus bichos... Porque você tirou o meu Monumento Eldrazi. Se você não tivesse tirado o Monumento Eldrazi, eu matava. É. Porque daí os meus bichos iam estar mais um. Só esses 10 aqui dariam 30 nele. É. Você poderia atacar e sacrificar os bichos. Exatamente. O que eu fazia? Eu pegava desses 12 goblins que eu fiz aqui, eu sacrificava, sei lá, os 12. Dava 12 de dano nele. Aí pegava e socava a bota no restante, entendeu? Não, mas acho que você matava sim. Você causava muito. Você ia causar no ataque. Ela vou pagar 2 aqui no cinete. Tô equipando o Gravity Skeleton. Ela tá mais 2. E ela bate 10? Infect. Ela bate muito. 2, 3, 5. 7, ela bate 10. Então, fui. Acabou. Só pra garantir, vou pagar mais 3 aqui, ó. E equipar a lâmina negra refugiada pra bater mais 6. Então... Cara, é impressionante que não veio nenhuma remoção, cara. 14 remoção do deck. Group Hug da Narset aí é uma beleza, hein? Tô vendo? Abraça todo mundo e arrasta pro inferno. Tranquilo. É. Uma beleza. Vocês falaram assim, eu quis isso. Tá bom, né? Sabe o que eu ia fazer? Cara, sabe o que faltou? Uma mana pra mim, na verdade, Bruno? O quê? O que você ia fazer? É que assim, o teu Ghostly Prison tava ferrando, né, cara? Eu falei assim, cara, eu não ia matar o Victor. Não conseguia matar o Kai, aliás. Não ia conseguir matar o Kai. Que, tipo, eu não tinha poder de fogo pra matar. Até poderia atacar ele, não tinha nem como defender por causa do Goblin King. Mas, cara, você tirou mais um, cara... Estourou a minha... Ou tirava isso, ou tirava o... Agora, sabe o que eu ia fazer no próximo turno? Se você ficasse vivo? Eu ia fazer um gamble pra puxar Chaos Warp pra tirar o teu Ghostly Prison com uma carta na mão. Ia ser sensacional. Eu ia ter duas cartas na mão. Puta, que a outra era uma mágica instantânea, tesão pra caralho, ó. Esforço desesperado. Você podia causou um monte de dano no Caio também aqui, se fosse o caso. Se chegasse no meu turno de novo, né? Cara, a questão é ali, cara. Se ele vira 4 terrenos ali, cara, naquela hora ali... Acho que parava, né? Você não conseguia continuar, né, Caio? Não, se virasse terreno, não continuava. É porque assim, cara, ele virou 1 terreno, 2 terreno, 3 terreno, aí no quarto veio. Se ele vira mais um, cara, seria épico, velho. Não, é porque se ele não tem um turno extra ali, mais um. Se chegasse no meu turno, Você já tinha morrido, entendeu? Aí, ele faleceria. Não, se ele não tivesse atacado mais uma vez, que veio ali, entendeu? Mas aí que tá, Bruno. Eu não conseguia lidar com você. Porque assim, ainda ia pegar puxar o Chaos Warp. Aí, mas ele ia descartar o Chaos Warp. Eu ia me proteger mais um turno ainda. Aí você ia... Você ia se proteger eternamente com o Ghostly Prison. Não tinha mais nada pra remover. Não tinha mais nada. Gente, muito bom. Valeu pelo jogo aí, brigadão. Eu vou ter que ficar um pouco com a mulher agora. Valeu pelo também, jogo. Valeu. Até a próxima. Eu acho que acabou o torneio pra todo mundo aqui. É, né? Eu cheguei pra 12 pontos, né? Eu fui a 11. Nem sei quantos pontos que eu fiz, mas foi divertido. Valeu, Marcoves, valeu, obrigadão. Até a próxima aí, valeu, falou! Valeu, galera, até mais.